Olá pessoal, tudo bem? Aqui estamos para mais um vídeo de Brawl Stars e nós vamos jogar vamos jogar combate eu decidi gravar um vídeo para vocês e isso tudo. E agora nós vamos combater a minha amiga, mas enquanto isso eu vou abrir um baúzito, não sei nada. Sei qual o ponto para o primo. PowerPoint para o primo. 5 PowerPoints, agora posso pôr para classe 2. Na classe 2, força 2. Power 2. Zoom, zoom. Poquito a poquito, suave suavecito. Poquito a poquito. Tchim, tchim, tchim. Veneno, ajuda-me aqui. Please. Não vou nem me ajudaste. Poquito a poquito, suave suavecito. Tararararum. Eu gosto de coxinha, mas às vezes a caixinha quando eu estou ali e estou com um power cube e eu vou com uma rosa com 10. Eu às vezes ganho. Ah, curei-me. Agora tu foste porque eu curei-me. Ah, toma esta. E disso não pensavas. Eu curei-me. Morreste. Porque eu curei-me e vocês morreram. Agora vamos saltar para a vitória. Vamos saltar para a vitória. Vamos saltar para a vitória. Saltar para a vitória. Nós vamos saltar para a vitória. Nós ganhamos os Brawl Stars com música. E nós ganhamos. E eu acho que já vou conseguir abrir o volume. 72. Eu nunca ganho nada. A minha porcentagem está alta, mas eu não ganho nada. Ah, muito alta, muito alta. Vamos esperar. Quanto tempo vais gravar? 10 minutinhos. 10 minutos. Tá bem, vamos futebrão, vamos futebrão. Mas desta vez eu vou com o Colt. Obrigado. Ai, go futebrão, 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 futebrão é a vida. Toma tiros, toma tiros. Eu não vou sair. Oh, pai. Nossa! A Mari morreu pelo quê? Vamos ajudar. Boa. Anda cá!
consegue matar a tempo. Ai, a Rosa Renascida eu nem tinha visto. Não. Nós vamos nos matar. Ainda cá. Tomem. Tomem esta! Go, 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 go. Balas, mataria. Ah, boa, ei. Ei, ganhamos. Nós ganhamos. Nós ganhamos. Nós ganhamos. Nós ganhamos, nós ganhamos, nós ganhamos. Mas acho que vou tocar personagem, acho que vou. Com Bolito do Buraco. Bolico. É do Buraco. Bolico do Buraco. Então, pessoal, nós estamos a ganhar. Sou Mishka. Eu acho que conheço. Eu acho que conheço essa pessoa. Mishka. Eu acho que já tive um amigo na minha primeira conta. Foi hackeada. Chamado Mishka. Eu era bem fraquinho. É que eu tenho a unha. Ah não, meu era o Mario Spike. Ah não, o Mario Spike ainda nem sequer existia. Quando era a conta de pedra. Atrás. Não era. Não existia a Rosa, não existia. Não existia o Eugênio, não existia. Não existia o. Não, já existia o Eugênio, que eu até ganhei. Não existia. Mais não existia. Não existia a Bibi. Não, hoje ainda não existia. Não. Da sorte, uns dias depois, abri uma caixa e ter o já a caminho. É, mas a minha conta telemóvel já tem o Eugênio e what the fuck? Eu marco na sua própria baliza, o burro. Eu quero ver se é mesmo o Mishka que eu estou a pensar. Porque o Mishka pode ser uma coisa famosa e eu nem sei. Deixa eu ver. Eu tinha o Frank e a Tara. Então, né? Tem essa desconfias. Ao fone. Ah, eu tenho que estar muito tempo do vídeo para falar. Ah, eu acho que aos 10 minutos, chegou aos 10 minutos. Mas eu vou gravar mais um minuto para vocês. Depois é que já pode ir.
Olá galera, tudo bem? Eu voltei de novo. Eu só fui enganar um bocadinho. O vídeo termina por aqui. Eu acho que seja melhor porque 12 minutos é bom. Então, galera, um abraço, adeus. E quem deixar like e subscrever vai ganhar um lendário. Então, fiquem comigo e adeus.